Tudo bem com vocês? Que bom! Vejam só, hoje nós vamos trabalhar matemática de uma forma bem gostosa. Observem quantos alimentos Tia Darley trouxe aqui para vocês. Vocês se alimentam direitinho? Que bom! Então convido vocês a cantar uma musiquinha super gostosa e animada com Tia Darley. Vamos lá, todo mundo de pé, bem animados. Come, come, come que a mamãe fica contente. Come, come, pra ficar mais forte e inteligente. Come, come, come que a mamãe fica contente. Come, come, pra ficar mais forte e inteligente. Toma mamadeira, enche a barriguinha e come toda comidinha. Toma iogurte, queijo e marmelada. E tem mais pudim e goiabada. Na volta da escola, senta na mesinha e come toda comidinha. Depois de brincar, eu vou preparar uma vitamina gostosinha. Vamos lá? Come, come, come que a mamãe fica contente. Come, come, pra ficar mais forte e inteligente. Come, come, come que a mamãe fica contente. Come, come, pra ficar mais forte e inteligente. Isso mesmo, minhas crianças. Nós temos que nos alimentar direitinho. Vejam só quantos alimentos tia trouxe aqui. Na musiquinha, ó, na musiquinha falava sobre alguns alimentos. Vocês lembram? Sobre o leite, o queijo, quem aí gosta de queijo? Também sobre pudim, iogurte, goiabada. Nós temos também aqui as frutas. Quem aí gosta de banana? Que delícia, uma banana! Temos também uva, morango, maçã, né? Então, são alimentos saudáveis e é muito importante nós nos alimentarmos direitinho para ficarmos fortes, para crescermos saudáveis, não é isso, meus amores? Que bom! Então agora eu convido vocês a contarem os alimentos aqui com tia Darley. Vocês ajudam, tia? Vamos contar bem juntinhos? Quantos copos de leite eu tenho aqui? Muito bem, um. E quem aí lembra do número um? Vamos fazer um dedinho? Vejam só, tia Darley vai escrever o número um aqui, ó. Vamos lá, sobe e desce o número um. Agora vamos contar quantos pudins tem aqui. Quantos pudins? Vamos contar? Um, dois. Nós temos dois pudins. Vocês lembram do número dois? Tia Darley vai fazer aqui, ó. Dois. Vamos fazer uma curvinha, descer, lacinho, puxou a perninha. Dois. Agora, quantos queijos eu tenho aqui? Quantos pedaços de queijos?
Vamos contar com tia? Todo mundo. Um, dois, três. Três. E como é o número três nos dedinhos? Isso, assim. Vamos lá, fazer o número três. Vamos fazer um barrigão e entrar. Voltar e fazer outro barrigão. Esse é o 3. Agora, quem gosta aí de um danoninho, de um iogurte? Que delícia! Vamos contar quantos iogurtes tem aqui? Vocês ajudam, tia? 1, 2, 3, 4! 4! E vocês lembram do número 4? Lembraram? Tia Dali vai fazer ele aqui, ó. Número 4, vamos descer. Pra lá, subir um pouquinho e descer até embaixo. Esse é o número 4, representando aqui 4 iogurtes. Agora, quem aí gosta de goiabada? Uma delícia, hein? Tia Darley gosta muito. Vamos contar quantas goiabadas tem aqui? Vamos lá? 1, 2, 3. Quero ouvir. 4, 5. Nós temos 5 goiabadas. Quem aí lembra do número 5? Vamos fazer aqui? Ó, número 5. Vamos fazer um tracinho, descer e fazer um barrigão. Número 5. Vocês lembram que na musiquinha também falava de alguns pratos de comidas? Então, eu trouxe aqui alguns pratinhos. Vamos lá contar quantos tia Darley trouxe? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Número 6. Quem aí lembra do número 6? Vamos fazer nos dedinhos? Uma mãozinha toda e mais um dedinho da outra mão. 6. E observem também a escrita do número 6. Vou fazer aqui para vocês, ó. Nós vamos descer e fazer uma bolinha embaixo. Muito fácil, hein, crianças? Agora, quem aí gosta de banana? Que delícia! E é muito importante porque na banana nós vamos encontrar muito cálcio. E o cálcio, ele é bom para os nossos ossos, para o nosso crescimento, certo, amores? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! O número 7 nos dedinhos, vamos fazer? Uma mãozinha toda e mais dois dedinhos da outra mão. 7. Vamos lá, colocar o número 7 aqui. Bem fácil, olha a escrita. Vamos fazer um tracinho e descer. E agora, crianças? Muito bem, vamos cortar, ó, um tracinho aqui no meio. Certo, amores? Agora, quem aí gosta de uva? Muito gostoso também, hein? Eu amo chupar uvas. Vamos contar quantas uvas tem aqui? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Número 8! Como é o número 8 nos dedinhos? Vamos lá? Uma mãozinha inteira e mais três dedinhos da outra mão. E a escrita do número 8, quem é que tá lembrado? Observe. Número 8, nós vamos fazer uma curvinha e descer. Outra curvinha,
Vou cortar aqui no meio e fechar. Esse é o número 8, sendo representado por 8 uvinhas. Agora vamos aqui para os morangos. Quem aí gosta de morango? Eu também gosto. Então vamos contar quantos morangos tia Darley tem aqui? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 morangos. E como é o número 9 nos dedinhos? Uma mãozinha toda e mais 4 dedinhos da outra mão. 9. Vamos lá? Vocês lembram da escrita do número 9? Então vejam só. Nós vamos fazer, ó, uma bolinha, fechar a bolinha e agora descer e puxar a perninha. 9, isso mesmo. E agora eu tenho aqui mais uma frutinha. Quem é que sabe o nome dela? Podem falar. Maçã, isso mesmo. E quem é que gosta de maçã? Delícia, hein? Também muito saudável. Vamos contar quantas maçãs tem aqui? Agora eu quero todo mundo contando bem alto e ajudando tia. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quem é que sabe fazer aí o número 10 nos dedinhos? Isso mesmo, assim! Vamos usar todos os nossos dedinhos das mãos. 10. Mas como é que faz o número 10, crianças? Vocês lembram? Isso mesmo, o número 1 com o número 0. Eles dois juntinhos formam o número 10. Tia vai escrever aqui, ó. Número 1 com o número 0. Então, nós temos aqui o número 10, isso mesmo. Então, nessa aulinha, vocês observaram o quanto é importante nos alimentarmos direitinho? Também, ó, nós fizemos o quê? A contagem, né, dos alimentos e colocamos o númerozinho ao lado, representando a quantidade de cada um. Agora, convida aí o papai, a mamãe ou o responsável que esteja aí com você, que tia Darley irá conversar um pouquinho com eles. Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Hoje trabalhamos com as crianças matemática, mas de uma forma bem dinâmica e atrativa, né? Trabalhamos através dos nossos alimentos e assim também passamos para as crianças o quanto é importante nos alimentarmos direitinho, né? Porque através dos alimentos nós ficamos forte, né? Adquirimos vitaminas. Então foi uma aula bem interativa, tenho certeza que as crianças gostaram muito. E através, não é, dessa dinâmica, nós trabalhamos os números, suas quantidades, certo? Tenho certeza que as crianças aprenderam direitinho. A tarefinha de casa, as professoras irão enviar, certo? Então, eu peço que os senhores orientem as crianças, certo? Para que as mesmas obtenham excelentes resultados. Ah, professora, posso pegar na mãozinha do meu filho? Não é necessário, certo?
Eu peço que orientem, mas pegar na mãozinha, não, deixe que a criança faça. Senhores podem orientar, como eu já falei, mostrando, incentivando, né, lendo o que a criança vai fazer, tá bom? Então, logo após, as professoras também irão recolher essas atividades para correção. Então, é muito importante que no momento que as crianças estejam realizando a atividade, os senhores possam registrar através de fotos, né, de vídeos, e enviar para as professoras, tá bom? Essa parceria é de fundamental importância para que as crianças consigam realizar, né, desenvolver todas as atividades direitinho, tá bom? Então, essa foi a aulinha. Um grande beijo, um forte abraço, fiquem com Deus e tchau, tchau!